Palio 2012 1.4. Muita gente reclama desse Palio, meu. O que acontece? Problemas na embreagem. Esse barulho. O cliente reclama que quando o carro tá frio, de boa, quando anda bastante, congestionamento, né, trânsito intenso, quando ele esquenta, aí o pedal fica duro e esse barulho aumenta, chega até o pedal ficar travado aqui no fundo. Aí o que acontece? A gente já trocou a embreagem desse carro, e realmente a embreagem estava ruim, disco fino, o platô já estava com as garrinhas bem finas. Aí o que a gente teve o diagnóstico? Aquele cidadãozinho aqui, ó, esse cilindro do pedal, cilindro atuador do pedal, inclusive até a coifa de proteção para não entrar poeiras já está estourada. Ele que apresenta esse problema, esse barulho todo vem dele. Tem que ser feito a troca desse cilindro do pedal e a lubrificação das buchas aqui do pedal, certo? Aí vai resolver todo esse problema aí. Beleza, pessoal? Vamos fazer isso aqui. Depois eu faço outro vídeo para mostrar.